pasang volleyball Timor Leste sa halselesang ba iya atleta volleyball praya nang-nang ba nang-hat magse-compete iya si games tinang-nang iya Kamboja. Lihir akni hatau si presidente Federasang Volleyball Timor Leste Inocencio de Arauzo hafain hetan visita hu sekretario estado Juventude no Desporto iya ginásio Desporto fain lalesne. Inocencio informa ora sene dadaun Federasang halo hela selesang ba iya equipa tolu iya nebe equipe rua maxeiba compete e esse games dinané. Dia que dinané Federação Voleibol de Timor Leste prepara atleta voleibol de praia. É manejat equipe rua. Mas agora também seleção e a equipa Tolu. Nisso nem tem equipa hat, mas a equipa ainda tô agora será resinando lá, lá mais treino. Mas a equipa Tolu, mas agora treino ele. Por si da seleção e custo-lhe, e se a competição, mas a equipa Tolu, né? Depois ida primeiro ou segundo Maxeiba e da terceiro nesse ela vai reserva. Reserva né, e da antecipa para o Orsida e a Carigui e a Faila Ruma e o treino será Maxala Ruma Carigui também de troca a equipa na Vema que é reservado e da equipa terceiro lugar. Ora se nederão, atleta Sira Halohela se ne treinamento e a campo voleibol praia Lestidere. Nebe acompanha Husi treinador nacional na Ingrua, inclui treinador internacional Husi Cuba. Clementino Maia, GMN.